B9 working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Naya, Neo, that's right. I will love. Inigualavel, sexta edição, etapa Senador La Roque, Maranhão. DJ Diego Rodrigues. GG Produções. Você não pode perder. São 6 anos de sucesso da Noite Inigualável. O apoio todo especial do nosso prefeito Bartolomeu. Noite Inigualável. DJ Diego Rodrigues.